Leonardo Scarpelli. Há muito que se vê falar desse cara na internet. O que de tão foda ele faz, o que de tão foda ele representa. Sendo que ele não é nenhum competidor, Scarpelli não tem nenhum título profissional ou amador. Não é treinador, preparador físico, nem nada do gênero. Então por que tanto destaque? A resposta para essa pergunta está no simples fato de que Leleu é um cara diferenciado. Um cara que veio na internet falar uma porra de um assunto polêmico como um anabolizante, veio deixar explícito que ele tomava, fazia ciclo. Esse tipo de proposta disseminou um novo tipo de conteúdo na internet, onde a galera vem para desmitificar muita coisa em relação à musculação. Com isso, ele ganhou um puta respeito. Só que no meio do percurso, por motivos de saúde, não sua, mas de sua mulher, ele teve uma visão de parar de usar anabolizante. Em um vídeo que fez para seu canal, é possível ver o Leonardo, mas não o personagem, sim o Leonardo da vida real. Naquele momento ali, você percebe os verdadeiros valores de um ser humano. Os valores mais nobres para mim. E de lá pra cá, ele veio mantendo sua promessa. Um cara que nunca esquece dos seus fãs, mesmo estando fudido, acabado na volta do Arnold Classic 2013, ele fez um vídeo e agradece a todos, ao carinho de toda a galera. Sem falar no humor que ele proporciona em todos os vídeos. Como não esquecer do Gril que teve sua vida destruída no vídeo Dieta Parte 2. Mas o outro momento que me serve de motivação é quando eu soube um pouco da sua história profissional. Quem assistiu, eu garanto que também teve a mesma sensação. Scarpelli, te desejo muito mais do que você já tem. Você merece, parceiro. Tamo junto. Então, galera, vou finalizando por aqui. Gostaria de pedir desculpa a vocês, mas a semana foi difícil, então atrasei um pouco com esse vídeo. Mas a intenção é ter vídeo toda semana. Quem puder ajudar dando like, favoritando, compartilhando e comentando, é muito bom, porque faz com que o canal continue crescendo. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva. É simples, fácil, rápido e ainda é de graça. Abraço, fique com Deus e até a próxima.